Eu não sou corintiano, mas eu adoraria que o Jorge Jesus continuasse no futebol brasileiro. Acho que o benefício que ele traz para o futebol brasileiro, ele é assim, inestimável. E tem esse menos de ano que ele está aqui, ele já fez muitas coisas interessantes para o time dele e para o futebol brasileiro em geral. Uau.